Oi pessoal, hoje eu tô aqui para fazer um vlog para vocês que eu vim passear aqui no Lago de Garda e eu quero mostrar para vocês um lugar lindo, espetacular. E se você quer assistir, então fica ligadinho e vem comigo. Bem pessoal, esse é o Parque de Garda. Deixa eu mostrar aqui para vocês. É lindo esse lugar. Meu esposo que está ali lendo o jornal dele. E eu estou aqui aproveitando a paisagem. Pessoal, aqui é o seguinte, ó. No inverno funciona, tá? A gente entra por aqui. Vou entrar aqui para mostrar para vocês, apesar que depois eu venho tomar um banho. E aí, a gente vai... Aqui é tudo fechado no inverno, certo, pessoal? Ó, eles colocam coisas aqui nas laterais que vão até a porta lá. E aí, a gente pode vir tomar banho. Aí, aqui, ó, você entra... Que eles fecham tudo no inverno, tá, pessoal? Porque a água é quente, porque aqui embaixo tem água do vulcão. Então a água fica quente naturalmente, tá? Regulamento de comportamento em água para os banhantes. É proibido fumar, proibido consumir bebidas alcoólicas e comidas, proibido efusione amorosa, quer dizer, é proibido você tá se beijando, se abraçando e outras coisas mais, entenderam aí? É pra isso que tem aqui o cartelo. Ó, aí aqui a gente tem as águas, o lago. E lá embaixo tem a gruta. E a gente vai. Depois ali do lado, pessoal, ó. Tem essa piscina, aquilo ali parece uma piscininha, ali tem água muito, muito quente, mais de 40 graus, tá? Que a gente entra dentro, é mesmo como você estivesse entrando no fogo, mas é bom demais tomar banho ali. Aí tem a outra, do outro lado, essa outra, também é mais quente. E aqui, normalmente, quente igual, tá? Tudo natural, tá, pessoal? Não é nada com motor, com nada. É a água que sai debaixo da terra quente. Lindo! Natureza! Deus é perfeito. Então, pessoal, o parque é um lugar turístico, né? Muito lindo. E aqui também podem vir pessoas para se hospedar aqui no parque. Você tem que estar preparado porque tem que ter bastante dinheiro, né? Porque é um lugar caro. Mas no final do vlog eu vou estar mostrando para vocês quanto eu gastei durante esse dia aqui nesse parque, tá? Um giro aqui. Lindo! Então vamos lá ver se eu acho esse castelo para mostrar para vocês. Aqui é o outro lado, tá, pessoal? Do parque. E eu vou subir essa colinazinha aqui pra ver se eu acho o castelo pra mostrar pra vocês. Meninas aí do FitTubers, as meninas que estão fazendo a nossa reeducação alimentar. Mesmo estando aqui no parque, tá, pessoal? Eu não abusei da comida. Eu comi uma pasta fria e tomei água natural e depois comi uma salada de fruta. Então, agora eu tô fazendo essa caminhadinha aqui, tá? É uma subida. Vou mostrar aqui pra vocês. E tô malhando. Bom, gente, aqui seria o quintal
do antigo castelo, né? Um jardim. Muito linda a paisagem. Com pinheiros. Muito lindo esse lugar. Olha. Ali seriam plantações, né? De flores. Eu não sei se eles ainda cultivam. Mas é assim esplêndido aqui. Dona de casa!